E ao vivo agora, Thaís Aureliano está com o advogado do acusado. Qual é a tese agora, doutor? Agora, doutor, qual é a tese? Rota da Notícia, com Vinícius Henriques. Olá, Vinícius. Boa noite a você, a todos que nos acompanham ao vivo no Rota da Notícia. Esse caso realmente foi no mês de abril, chamou a atenção de toda a sociedade paraibana, porque Francisco Lopes, padrasto de Júlia, teria abusado de Júlia, estuprado Júlia e matado. Isso no mês de abril. E ele confessou esse crime 5 dias depois da polícia encontrar o corpo e ele ter confessado esse crime. Mas agora ele mudou o depoimento. Inclusive, os advogados entraram na justiça solicitando, né, um laudo para algum tipo de perturbação mental, mas esse laudo foi negado por parte da justiça e é sobre esse assunto que a gente conversa agora com o Daniel Alisson, que é o advogado de Francisco Lopes. Muito obrigada pela sua participação, Daniel, com relação primeiro ao resultado, né? Deu negativo, então, a justiça deu negativo, mas ele apresentou surto na hora, né? Ele disse que surtou para ter cometido esse crime, e aí eu queria que comentasse um pouquinho sobre isso. Boa noite. Boa noite a todos, boa noite Vinícius, sempre uma alegria voltar aqui ao programa capitaneado pelo amigo. Em relação ao laudo, realmente saiu negativo, mas teve alguns pontos que foram abordados lá pelo médico, que eu acredito que seja necessário nós contarmos aqui, né? Francisco teve uma infância muito difícil, já existem pessoas na família dele com problemas mentais, e ele continua afirmando que teve surto e quando realmente tirou a vida da menina, ele não se recorda. Ele não nega que tirou a vida dela, ele não nega, contudo, ele não consegue se lembrar do momento. Então, o que nós podemos contribuir com a sociedade em relação a essa informação é isso. E mudou também, né, o depoimento da audiência de custódia para agora, né? Diz que lembra de ter sonhado, né, tendo sonhos sexuais com a enteada, mas que não teria abusado dela, apesar de ter confirmado isso na audiência de custódia. Exatamente. Ele afirma que teve sonhos eróticos com Júlia, mas que em nenhum momento abusou sexualmente dela. E isso se comprova através do laudo que saiu recentemente, que ela não foi, graças a Deus, né, abusada sexualmente. Uma outra informação é que a companheira, né, do Francisco, a mãe de Júlia, saiu daqui de João Pessoa grávida de 2, 3 meses, quando a menina foi encontrada morta em Gramame. Essa criança já nasceu. Qual foi a reação dele ao saber que estava sendo então pai, né, da mãe de Júlia? A reação dele foi uma reação de felicidade. É oportuno trazer à sociedade que uma coisa não se comunica com a outra. A questão do assassinato de Júlia não se comunica com o nascimento dessa criança. Ele está feliz, está contente, tem o interesse e vai registrar essa criança no nome dele. E nós vamos dar todo o suporte jurídico necessário. A mãe de Júlia não está aqui, então ele não conheceu o filho? Não, nem conheceu e possivelmente nem vai, né? Que eu acredito que ela não vai levar a criança até ele. Então ele vai aguardar. Agora, em relação a ele registrar a criança, é um direito dele. E mais uma vez é que uma coisa não se comunica com a outra. Ele fez algum tipo de contato pós-prisão com a mãe de Júlia? Não, praticamente ele está praticamente isolado. O único contato, a única visita que ele está tendo é apenas da mãe e mais ninguém. E aí, a partir dessas informações, como é que a defesa vai atuar a partir de agora? Não, o que nós queríamos, como eu sempre falei, era apenas investigar esse surto que ele disse que teve durante todos os 2 primeiros meses que ele estava segregado e a gente fazendo entrevista com ele. Como agora saiu o resultado, agora o processo vai seguir o rito normal. Ele vai passar por audiência de instrução e julgamento e lá nós vamos tentar aprofundar a questão de tudo que aconteceu para melhor prestar um serviço de qualidade a ele. A audiência, portanto, não está marcada, não tem prazo? Possivelmente esse ano não acontece mais, até porque só falta 8 dias para o judiciário entrar no recesso forense. Então, eu acredito que essa audiência deve ficar para fevereiro ou para março de 2023. Muito obrigada pela sua participação, Vinícius, é com você. É absurdo do advogado, olha, não tenho raiva do advogado, não. Ele foi, estudou para isso, para defender. Bom, se a tese que ele vai é aceita ou não, mas temos que respeitar o profissional. Eu tenho o maior carinho e respeito
doutor Alisson. Muito, gosto muito dele, é amigo pessoal. Sempre a gente toma café no Canelli, às vezes a gente brinca, né? Assim, com as teses eu tenho um, ele tem outra, mas eu respeito. Com relação a esse rapaz aí, ele é o confesso, né? Cara, olha só. Tem quem diga cara de anjo, né? Olha só. Não demonstra um arrependimento. Olha só, ó. É. Vai pagar, né, amigo? Vai pagar caro, viu? Olhando pra mim? Rapaz, só pra mim? Rapaz, olha pra mim, o pobre do gordo. Rapaz, eu perdi 18 quilos, mas não consegui correr. Estão querendo que eu vá apitar o jogo. Rapaz, eu só vou pra ter um prazer de expulsar Caio. Só vai ser a minha única alegria. Eu vou no pé só apitar. Porque Caio é disciplinado. Eu não vou forçar a barra, não. Caio é indisciplinado. Caio, nosso atleta aqui. Vai ser o jogo da TV Arapuã, né? O único que joga bola aqui é o Águia, viu? O Águia é jogador profissional. Eu apitei jogo do Águia. O Águia é nosso Águia aqui. Não foi pra fora porque não quis. Porque o Águia é jogar a bola. Eu apitei jogo do Águia. O Águia, volante de primeira, o Águia era. Só que o apelido dele era Campinense. Campinense, não era conhecido por Águia, não. Era Campinense. Caio aqui diz que é centroavante. De quê, Caio? É estourador de bola. Josemar vai ficar com a padiola. Davis vai ser o outro da água. Quem vai jogar bola aqui é Débora. Vai ser um jogo misto aqui, viu? Botar Billy no gol, Billy. Pra agarrar a bola, Billy. Vai ser bom o jogo. E eu com o pé só vou pular. É o Arthur Assis Pererê. Chama aí meu amigo Tom pra ficar lá com a ambulância. Quando eu cair, já leva. Doutora Fabiana, me ajuda aí, viu?